casa noturna se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouvem vários instrumentos de cordas e metais, boêmios bebendo, cantando, dançando ao som de uma orquestra. Um som estridente que deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava de minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e naquela noite resolveu dar fim à sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, disse na verdade não me adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, na mais bela dama do som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite e entra quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava de minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim à sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, e se na verdade não me adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, na mais bela dama do som de